Alô, galera! Bem-vindos ao Hollywood Max. Essas são fotos do episódio 4 da nona temporada aí de Chicago PD. É, que vai ao ar na próxima quarta, dia 13 de outubro, às 22 horas na NBC. Pra quem ainda não viu, né? Provavelmente a maioria da galera já viu aí na internet, mas mesmo assim eu tô postando aqui porque de repente alguém ainda não viu e essas são fotos fresquinhas, né? Direto aí da produção do episódio 4 da nona temporada. Esse episódio que promete aí, né? Promete um show de interpretação aí da personagem da Upton, que vai passar por uma situação complicada e a produção garante que é um episódio que ninguém quer ver novamente, mas que todos vão adorar, né, o episódio, aí umas emoções do episódio. Bem, vamos aguardar para ver, né? Só quarta-feira para a gente ter uma ideia de se será isso tudo que eles estão falando mesmo, né? Mas o episódio vai todo focado na Upton. Então tá aí as fotos para quem não viu. Veja.